Fala pessoal, ligando no Gameplay, quem fala com vocês é o Lipe, voltamos aqui com Destiny. E sim galera, vamos conferir o loot do anoitecer boladão. Fiz aí o anoitecer com o Vinícius, né, nessa shit. Logo com o Titãzinho também nessa merda, né. E se liga só, sempre eu matando mais, né. E se liga, mata mais e ganha a bosta do fantasma, mano, isso é louco. Vamos aí ao loot do meu caçador, então vamos nessa. Vinícius também de caçador, hein? Caraca, meu, que viagem, hein? Lootzinho violento, né? Controlando aí a Jury Deciso, né? Como arma primária. E se liga só, de novo matei mais, né? E se liga só, mané. Olha, metranquinha aí, mané. Esmaga ossos, que viagem, hein? É verdade. Vamos ao último loot, o loot do meu arcano, então vamos nessa. E ainda, por sinal, eu solei o anoitecer, hein? Que viagem, meu. E olha só, mané. Olha só o torso. Olha essa shit. Túnica do alto comando. Não, tá na porrada. Lembrando que essa semana teremos vídeo de Crisol no canal, hein, galera. Então, fiquem espertos. Então é isso, hein. Espero que vocês gostem do vídeo. Se inscreva no canal, deixe um like, se possível. Favorito o vídeo, qualquer dúvida ou sugestão, deixa aí nos comentários. Então, nos vemos na próxima, hein? Valeu e falou!